Fala aí, meu filho. Então, nós estamos aqui na igreja e meu pai fazia algum vídeo aqui na padaria. Foi? Então, fazer assim, fazer um... E a cabeça de você aqui no vídeo. Fala, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. Pra quem não me conhece, eu sou o Rafael. Eu sou o Daniel. Pois é, galera, comecei esse vídeo fazendo essa graça aí. Um instrumento que eu gosto, né, que eu amo tocar. E eu tô achando as coisas perdidas aqui no chão, porque tem uma pessoa aqui que corre por dentro da igreja. Nós estamos na igreja, né? Já perceberam? Olha lá. Ele vai pegando as coisas e deixando tudo pelo caminho. Ele pega uma coisa, aí encontra outra, abandona aquele cabo e corre pra outra. Mas enfim, começando mais esse vídeo pra vocês aí, pra poder falar pra vocês algo que aconteceu aí esses dias, né? Quem assistiu o último vídeo, viu a minha luta, a minha caminhada que eu fiz, caminhando esses mais de 25 km aí pra, procurando emprego. Eu vou te dizer que no dia seguinte eu recebi uma proposta de emprego. Pra glória de Deus. Um rapaz que eu trabalhei junto com ele me viu no Instagram aí eu correndo atrás de emprego. Aí falou que a firma dele tava pegando, me indicou e eu fui lá. Trabalhando certinho, né? Fazendo serviço certinho, o homem gostou do meu serviço. Aí chegou no dia seguinte, que era pra levar os documentos. Ele pegou e foi conversar comigo, perguntando se eu tinha algum problema de pegar peso, essas coisas. Aí eu falei assim, ó, eu sou operado da coluna, né? Mas o serviço que eu tava fazendo era bem tranquilo, bem calmo, eu tava dando conta, né? Ele até se admirou pelo fato de ser o primeiro dia, eu ficar sozinho ali na ponta da esteira, era uma firma alimentícia, né, de linha. E só que ele falou assim, é, infelizmente... Nós não vamos poder ficar com você por causa da sua coluna. Eu falei, isso não é novidade pra mim. Quantos não eu já recebi por causa disso, né? Mas quem disse que eu desanimei por causa disso? Não, isso aí é só mais uma coisa que acontece pra nos fortalecer cada vez mais e confiar e acreditar que o nosso Deus é mais poderoso para fazer coisas grandes sobre as nossas vidas. E por isso que eu tô aqui passando para vocês aí, para dizer que eu não tô desanimado, né, pelo fato que aconteceu, mas tô com mais fé e mais esperança que a porta que Deus está preparando para minha vida, pro meu lar, pra minha família. Minha esposa agora também tá querendo arrumar um emprego, né? Mas é isso aí. Não podemos parar, vamos continuar aqui na luta buscando a melhora para nossa família. Ô, gente, vai ficar aqui? Vem. É o Kelvin, o amiguinho do Daniel aí, ó. Que é perto aqui na igreja. É perto, né? É. Olha o outro ali, ó. Zói. As meninas tá aqui ensaiando. Elas vão fazer ensaio da coreografia, né? Estamos aqui. Estamos aqui. Viemos mais cedo. Fazer ali, passamos ali, tomamos um açaí maravilhoso. Só tem aqui perto da igreja, a gente toma em qualquer lugar, não é igual o que tem aqui perto da igreja. E agora estamos aqui, viemos de Uber, né, porque eu tô de a pé, vou aqui na rua aqui falar com vocês, para não atrapalhar o ensaio das meninas. Opa! Eu ia lá para fora, mas... Não queria ficar moscando o celular ali, que a polícia parou o pessoal ali. E ficar ali com o celular no meio da rua ali. Perigoso também, né? Que aqui tem uns motoqueiros que passam e... Esse portão aqui é uma besta. Viu alguém moscando, eles vão lá e puxam o celular. Então vamos vigiar. Vamos ficar aqui dentro aqui, né? E... ver o que vai sair aqui hoje, esperar a mulher ensaiar, depois nós vamos pra casa, ver se a gente pega carona com alguém, né? Mas enquanto isso, estamos aqui esperando. Saímos da igreja. A arrumação desse menino.
É, essa, isso aí é falar de cearense, viu? Eu sou fixo cearense, então já fique ciente aí. Eu peguei esse negócio de arrumação aí com a minha família. Tá aqui no colo, né, Davi? Vamos andar um pouquinho, andar com a família. Agora a gente vamos se exercitar bastante. Caminhar um pouquinho, faz bem pra saúde. Agora vamos trocar, né? Que esse menino tá pesado. O outro agora tá triste que saiu de lá. Mas esse daí já sabe andar. Esse aqui sabe andar, mas devagar. Vamos descer a ladeira aqui, ó. Descer essa ladeira. Eu não vou ficar muito aqui com o celular gravando no meio da rua, não, porque... Infelizmente é Diadema. Não tem o que fazer, né? Deixa eu guardar aqui o celular e... depois eu volto com vocês. É, chegamos aqui, estamos descansando. Mas será, onde será que nós estamos, hein? Não chegamos em casa, nós paramos aqui na casa dessa pessoa aqui, ó. Pra descansar um pouquinho. O outro tá ali, ó. Ele tá ali porque ele disse que tá resfriado e tá com medo de ficar perto da gente. E os meninos nas brincadeiras. E o Levi tá aqui, com o pai dele. Olha o Levi lá. Ele não pode ficar. Davi corre pra todo canto. Ele não pode ficar. Pai dele abraçando ele lá no quarto dele. Pode ficar. Olha isso aí, ó. Davi adora cachorro, viu? Já é de casa, gente. Já de casa. A mulher, como é que tá na casa dos outros? Olha. Olha. Gente, joga esse pra cachorro. Joga. Como é que é o nome dela? Sininho. Sininho. Olha aqui, ó. Ó. Ah, não foi. Cansou. Mas enfim, fizemos uma parada aqui, né? Foi bom, eu gosto quando eles vêm aqui, gente. Pra mais vezes. Já me deram um copo de café, agora eu posso ir embora, né? Depois tomar café, né? Brincadeira. Mas vamos porque aquele homem ali acorda cedo pra trabalhar e... Ó, oh, ali vai comer milho. Vai comer milho. É, os meninos estão querendo me oferecer milho aqui, mas... Eu vou ver como tá o milho. Mas vamos embora pra nossa casa, caçar o rumo. Davi, ó, tá revirando a cozinha da Érica, ó lá. Pegou... Ele pode. Coador de não sei... Quem seria coador de quem mesmo? É peneira, tá ligado nas coisas da cozinha. Aí ele faz o café com a peneira. Faz café com a peneira. E as coisas, ele... Suco, ele faz com coador. Mas é isso aí. Já a gente tá em casa. E esse vídeo era mais só pra falar pra vocês dessa experiência que eu tive aí, né? Que o vídeo anterior, andei 25 km procurando emprego. E quando eu achei um... Trabalhei 2 dias, me mandaram voltar para casa porque ele estava com medo de acontecer alguma coisa lá dentro e eu queria processar a empresa por causa da minha coluna. Mas enfim, fazer o que, né? Vou continuar tentando, vou continuar perseverando. Tenho certeza que Deus prepara a porta certa e no momento certo. Então, é só aceitar a vontade de Deus. Enquanto isso, aguardamos, esperamos e confiamos. Já estamos em casa. Agora sim chegamos em casa, né, meu filho? Finalmente chegamos em casa. Eu tava só chorando pra nem sair na casa do Levi, porque eu já comecei a brincar com ele, mas só um pouquinho que eu brinquei. Outro dia eu vou brincar com ele lá na casa dele. É outro dia, né? É outro dia. Não é amanhã, não pode ser amanhã, porque amanhã vai ter igreja. Vai ter culto, vai ter ensaio. E a pouco você já vai fazendo outro vídeo. Esse vídeo, mas tem mais.
aquele do monte do Eliel, que nós brincamos de Lego de super-heróis e comeu o Hulk dele. Mas ele tem um Lego de Hulk. Mas meu pai pegou um Lego Hulk grande pra ele fazer uma força para ele virar o Hulk. É mesmo. Então, sabe quem fazeu essa mágica? Foi meu pai que colocou os fogões pra ele fazer, porque ele fazia uma coisa pra peidar. Que é isso, menino? Oxi. Ah, o outro tá aqui, ó. Fazendo um lanche aqui pra nós peidar, pra comer. Pra transformar aquele grande pra peidar. O que aconteceu aí? Soltou o... Virou a chave aí, virou a tagarela? Hoje ele tá falando, hein? Rapaz! Enfim, esse foi o vídeo de hoje, né? Era só mais pra trazer essa notificação pra vocês, deixar vocês por dentro do que tá acontecendo conosco aí, nossa rotina, nosso dia. Mas é isso aí. Até que nos ajudou o Senhor, nos fortaleceu, é nóis, valeu e até o próximo vídeo! Eu tô falando de vídeo! Inscreva no canal e ativa o sininho. Tchau!